Eu ganhei os poderes do Katakuri, e agora eu vou precisar desbloquear meu potencial máximo, pra só assim eu poder encontrar e derrotar o Luffy. E aparentemente a minha jornada começa aqui nessa ilha. Bom, o legal é que como dá pra ver ali, eu já tenho pelo menos os poderes da minha Mochi Mochi no Mi. Só que eu só tenho uma habilidade, que é a letra Z. E óbvio que se você quiser ficar mais forte, eu vou ter que desbloquear o resto. E antes de eu ir lá pro meião da ilha, deixa eu pelo menos testar essa primeira habilidade, que é o... Ok, é um socão de Mochi. Agora que eu já sei o que faz, eu pelo menos posso entrar. E pô, tem comida aqui na ilha, o que já é uma coisa muito boa. E não só comida, como também tem pirata. Ah, amigão, pode vir. Pera, vem pra cá. E, Mochi! Ah, eu puxo o cara pra mim? Tá, isso é meio complicado. Tipo, ideia, vou tentar usar aqui um soco e socão. Ih, moleque, tomou. Mais um socão. Pra finalizar, só mais um. Ah, foi de berço. Bom, deu pra ver que pelo menos força pra derrotar um pirata iniciante eu tenho. Agora o lance vai ser pegar um pouco de recursos iniciais. E perfeito, moleque, agora eu já tô bem mais equipado. Eu só vou precisar de mais um pouquinho de comida. E olha só ali do lado, subir pro nível 2, o que aumentou o nível meu de coração. E o lance é que agora eu acho que eu já peguei tudo de comida que tinha nessa ilha, que por sinal era muito pouco. Então vou precisar encontrar um jeito de sair daqui, minha nossa senhora. Olha o tanto de marinheiro, moleque. Pô, não é por nada não, mas eu tô muito disposto a começar uma guerra aqui. Então, amigão, vem. Puxei e vem. Ai, meu Deus, não veio só ele não. Puxei um, veio 15. Bom, já peguei um pouco de altura aqui nessa montanha. E agora eu acho que eu tenho vantagem. Puxa só um pra lutar. Não deu muito certo. Mas pelo menos, como dá pra ver ali, eu tenho algumas habilidades de espada. Então a primeira que eu vou usar é essa daqui, horizontal slash. Tomou. Vamos de novo. Horizontal slash. Meu Deus, tem muito pirata pra derrotar. Se bem que, opa, escolhi um cantinho bom. E agora é só ficar batendo aqui, porque eles caem lá e tomam dano de queda, o que também me dá XP. Perfeito. E eu também posso puxar de volta e bater. Bom, agora só falta esses dois, que é só terminar aqui usando a minha fruta e o hitzinho. Perfeito. O bom é que eles também droparam algumas coisinhas, que no caso é uma armadura de marinheiro, que não combina nem um pouco comigo de Katakuri. Mas tudo bem, né? Resistência eu vou usar. Mas embora que o objetivo agora vai ser sair dessa ilha. E como dá pra ver ali, tem uma espécie de pier com um barquinho. E vai ser aquilo mesmo que eu vou usar. Eita, calma aí que ali tá tendo uma briga, mano. Se liga, é o Morgan Mão de Machado contra um dos capangas do Kuro. Bom, até poderia me envolver, mas eu vou só fingir que nada tá acontecendo. E eu vou dar o pé daqui. E bom, esse barco aqui não é dos maiores, mas ele serve. E oxi, mano, tinha um capanga do Kuro atrás de mim. Só que... É, falou, amigão. Eita, eu tenho que tomar muito cuidado também, porque esse barco aqui quebrar, eu vou literalmente morrer, porque eu sou um usuário de fruta. E olha, o mar tá cheio de peixe lutador. E depois de muito tempo navegando, olha só o que eu encontrei, é literalmente uma ilha-vila. E tem um monte de pirata aqui, cara. Ó, eu acho que vou ter que dar um jeito. Por sinal, tem até o Luffy. Pô, tem meu maior inimigo ali, cara. Calma aí. Posso deixar isso barato nunca. Não, meu barquinho. Não. Parou. Meu Deus, tem muita gente. Pera, pega o barquinho. Tá, não vai dar tempo. Acho que vou ter que dar um jeito neles primeiro. Vem cá, senhor marinheiro. Pode vir. Meu Deus, tô tendo uma guerra nesse lugar. Ah, faz sentido agora. Se liga ali, tem uma base da marinha. Deve ser por isso que tem tanto marinheiro aqui. E pera, impressão minha. Ah, eles não conseguem me acertar por causa da minha Mochi Mochi no Mi. Ali em cima, pelo visto, eu tenho um contador de logia. Só que quando ele acabar, eu posso tomar hit. Então eu preciso tomar muito cuidado. Epa, o Iron Golem tá me ajudando contra os marinheiros. É. Muito obrigado, senhor Golem. Eu agradeço. Mas você aqui, deixa que eu dou um jeito. E olha só, eles me droparam um baúzinho, que abrindo eles eu ganho ouro. Só que tá, agora eu vou precisar dar um jeito nesses piratas que estão vindo aqui. Pera, você eu vou puxar e finalizo. Nossa, que da hora, velho. Funcionou muito bem. O problema é que nessa ilha aqui aparece muito monstro, cara. Não só monstro, como também marinheiro e pirata. Opa, ganhei uma conquista enquanto eu tava upando, que se chama Strong Punch. Talvez seja uma nova habilidade. Exatamente. Deixa eu usar ela aqui agora. Ela é... Opa, literalmente um socão. E eu bati no Enderman. Foi sem querer, amigão. Vou aproveitar que eu tô aqui também e eu vou dormir, porque quem sabe assim eu resolvo a situação. E sério? Sério, pirata, você não deixa nem o cara dormir, velho. Vai, sai daqui. Sai. E bom dia, flor do dia. Aparentemente agora as coisas deram uma boa acalmada. É, e eu falei isso e veio que agora do nada o cara dos bandidos da montanha. E meu Deus, Golem, você é meu maior aliado. O problema é que você tá ficando meio quebradinho. Tudo bem, eu vou aproveitar e pegar bastante comida aqui nessa vila e olha só, tem até armadura. Bom, não é muito boa, mas já é melhor que uma coisa de marinheiro. E uma coisa que eu tô muito curioso a respeito é desse lugar aqui da marinha, porque aparentemente ele foi todo destruído. E quem quer que tenha feito isso é muito forte. Tô chegando aqui agora e vamos ver se sobrou alguma coisa. Aparentemente não tem ninguém aqui dentro não. Bom dia, de casa? É, tá vazio. Mas eu vi que aqui em cima, olha só, tem blocões de ferro. Fora que aqui dentro também tem um baúzinho com um blocão de diamante. Ok, eu me dei muito bem nessa. E tirando, amigos, olha só como é que eu tô. Todo trajadinho de ferro com a picareta de diamante. Essa ilha-vila com certeza foi muito boa pra mim, só que eu também não posso ficar aqui pra sempre. Opa, tem alguma estrutura interessante ali embaixo d'água. O problema é que eu não posso entrar ali. Até porque eu sou usuário de fruta. E se eu entrar na água, já sabe, né? Então, por enquanto, eu vou só ignorar. O jeito mesmo vai ser pôr meu barquinho na água e continuar navegando. Bom, já tô chegando aqui na próxima ilha agora e ela parece ser uma ilha de gelo.
それとお前熱大丈夫か? Pera, Chopper? Isso daqui por acaso é uma mini drum? Pô, mesmo assim, tu tá de sacanagem que eu vou ter que lutar contra ele. Bom, sinceramente, essa batalha é uma das que eu menos quero fazer. E eita, olha só aqui do lado, parece que algum rei dos mares foi derrotado e ficou ali. Cara, ele era com certeza muito grande. Mas eu já tô vendo que ali tem um pilar e tem um Chopper em cima. Ok, definitivamente essa batalha vai pesar muito na minha consciência. Será porque ele é o Chopper todo fofinho? E de preferência, eu não quero acabar com você. Pera, eu tive uma ideia. Eu não tenho nada contra ele, só contra o Luffy. Então, eu vou trazer ele pra cá. Agora é só eu sair. Quebra um bloco, aqui, tapa. Tamo junto, Chopper. A gente não vai precisar lutar, viu? Como você é muito fofinho, eu vou te deixar aí. Bom, o Chopper deu pra prender nesse buraco. Agora o problema é que outros personagens como Zoro ou Sandy não vão ser tão fáceis de lidar assim. Então, pelo visto, se eu quiser derrotar o Luffy, eu vou ter que estar preparado pra lidar com a tripulação inteira. E pra isso, é óbvio que eu tenho que ficar mais forte. Por isso, eu já tô chegando aqui nesse barquinho, que tem um monte de pirata. Eu espero que nesse barco aqui, eu consiga mais uma habilidade nova. Vem cá, rapaziada, pode vir todo mundo. Ok, meu efeito de logia já tá acabando, preciso tomar cuidado. E oxi, tem uns bagulho aqui. Uma diamante. Pera, pega tudo. E agora é só continuar lutando. E foi todo mundo, velho. Nice. Pelo visto ali, eu ganhei mais duas novas habilidades. Que é esse Jump Slash. Toma. Mas também esse Rotary Slash. Tá, maneiro. Eu não sei o quão forte esse capitão aqui, mas vem cá, amigão. Pode vir, vem no muro. Vem no murro. Vem com tudo que você tem. E soladíssimo. Opa, ganhei um novo movimento. Uma nova habilidade da minha fruta e catei outra aqui, que no caso é uma Ito Itonomi. Só que bom, como eu já sou o Katakuri... Eu não vou precisar dela. Então, tchau. O lance agora é que a minha segunda habilidade, ela... Me dá uma rosquinha. Ok, justo. Pelo menos, pelo que eu tô vendo aqui, ela é uma fonte de comida infinita. Pô, então vale muito a pena. Ó, se liga. Ah, eu posso ficar fazendo comida infinita. Nunca mais vou precisar me preocupar. E eu vou aproveitar aqui e... Rotor Slash. Nossa, é muito da hora. E aqui tem outro capitão, então tchau, amigão. Vai de Bears. Valeu. Ele dropou coisinha. Que é um chapéu. Pô, vou ficar usando, é mais bonitinho, ó. Se liga, tô muito mais fofinho. Bora também o tanto de loot que tem nesse lugar. Veio uma torre, velho. Nossa senhora, se fosse um vendedor de fruta, eu ia ficar milionário. Tá, agora aqui embaixo do navio só tem mais baú. E opa, um deles era de ouro. Que é isso aqui, mano? Que é esse triângulo? Relíquia. Garante o haki supremo. Eu peguei o haki do rei. Que isso? Mentira. E pelo visto, pra usar é só apertar Shift J. Então Shift J. Ah, eu vou precisar de 200 pontos em haki, que eu ainda não tenho. E falando nisso, uma coisa que eu esqueci de falar é dessa aba aqui, se liga, onde eu posso aumentar algumas coisas. Inclusive força e também vida. Só que pelo que eu tô vendo também, eu vou precisar aumentar mais aqui, cara. Porque só assim eu vou poder usar meu haki do rei depois. E aqui também dá pra ver o quanto de bounty eu tô valendo, que no caso é 3 mil. E tirando, o navio aqui tá completamente limpo. E uma coisa eu sei, eu dei muita sorte de ter pego esse haki do rei. E mais um tempinho depois eu cheguei numa nova ilha, que parece muito ser um lugar da marinha. E eu tava pensando também, eu ainda não desbloqueei o haki do rei em si. Ele só tá dentro do meu corpo, eu preciso despertar ele. E até lá eu acho que a gente tem bastante chão. Mas tudo bem, eu vou logo invadir aqui, meu parceiro, que eu quero muito saber o que é que tem. Bom dia, senhores! Eita, mano, aqui no local logo o Morgan prendeu o Zoro. E aqui dentro é só uma prisão. Nossa, mas tem muita coisa aqui nos baús, velho. Ó, Cutlass. E é melhor que a minha espada, velho. Pelo menos... É de pirata. Se bem que tem literalmente uma espada de ferro que é muito melhor, então... Meu Deus, literalmente todos esses baús têm a mesma coisa. Mas tudo bem, vamos ver agora o que é que tem aqui no andar de... Oi, Morgan, mão de machado, beleza, vambora. É literalmente o que eu esperava. Puxa, você pra perto, dou um hit. Tá, literalmente prendi ele na parede, deu muito certo. Se bem que foi sem querer. Ih, o cara me deu dano, hein. Ah, meu parceiro, sinto muito, mas eu vou até te finalizar puxando e... É, véi, estoladíssimo. Ele dropou alguma coisa? Não dropou. Podia ter dropado a mão de machado, mas tudo bem. Bom, e pelo menos agora que eu derrotei o Morgan, esse poço da marinha aqui é completamente meu. Só que eu não sei o que eu vou usar aqui. E eu tô ouvindo barulho de explosão, então tá acontecendo mais alguma coisa aqui nessa ilha. É, dito e feito, se liga, mano. Ali tem aquele Jin. Pô, é o cara lá do Baraty. Pera, rapaziada, se for assim, tá, vem. Pode lutar, bora. Vem cá, puxa ele. Nice, solado. E barulho de explosão ainda continua. Será que tem algo aqui embaixo? Aparentemente só o marinheiro. Ah, tá. E agora aqui o 10 bones de alabasta. Nossa, não só ele, um monte de gente. Ok, essa ilha aqui não tem só o Morgan. Eu descobri isso da pior forma possível. Vem cá, 10 bones, pode vir. E uma coisa da hora de lutar com ele, mano, é que perceba que faz tipo um barulho aqui da espada rebatendo. Porque ele também é feito de metal. Cara, isso é muito da hora, velho. O bom é que ele não tá conseguindo me acertar, velho. Tá, só porque eu falei. 16 de HP, 12, 9, 6, 2, solado. Ele dropou aqui também bastante baú que eu vou pegar. E olha, se essa ilha aqui realmente for um spawn de Morgan, mão de machado, vai ser muito bom pra farmar. E já tem outro cara aqui, pô, que é o capanga do Kuro. Eu vou aproveitar e puxar mais esse Morgan aqui pra ver se eu consigo dropar a arma dele, velho. Dropei? Não, não dropei, o azar. Azar real. Mas tá, e esses baús do tesouro que eu peguei? Tá, nada, nada também. E, é, só minério. Mas agora eu sei que esse lugar vai servir como uma ótima ilha de treinamento. Atualmente eu só desbloqueei dois poderes da minha fruta. O primeiro que é puxar o inimigo e o segundo que serve pra fazer uma rosquinha. Eu
eu sei. Esses definitivamente não são os poderes mais fortes do mundo. Por isso, hoje eu quero ficar mais forte e desbloquear todos aqueles poderes que estão ali no cantinho direito. E é claro que pra isso acontecer, eu preciso aumentar esse nívelzinho aqui. E o melhor jeito de aumentar ele é derrotando mobs. Então, por isso, hoje eu encontrei esse gigantesco arquipélago de ilhas. E a primeira que eu decidi vir explorar é essa daqui que tem um pillar geral de post. Como dá pra ver aqui em cima, também tem um barba branca em algum lugar. Mas como eu tava dizendo, eu vou aproveitar esse lugar aqui pra formar o máximo de XP possível. Até porque esse lugar dos pillagers tem muito mob. E olha só, depois de um tempo, tá aqui, Move 3 Unlocked. Mas embora, chegou a hora de testar. Essa terceira habilidade aqui é nada mais, nada menos que um... Olha só, uma metralhadora de monte, mano, que da hora! Pelo visto também dá bastante dano. A única parte ruim é que, como dá pra ver, o cooldown é bem altinho. Ó, deixa eu usar aqui de novo, ó, se liga. Nossa, que da hora, velho. E essa foi só a primeira de várias habilidades incríveis que eu vou estar desbloqueando ainda hoje. E vambora, agora pra desbloquear a próxima, eu quero vir nesse navio aqui. Já tô vindo aqui dentro e olha só o tanto de NPC que tem. Um deles, inclusive, é o 10 Bones, que voltou pra tentar uma vingança. Então pode vir, amigão. Nossa, olha o tanto de pirata, meu Deus, que tá caindo, velho. Que é isso, pô? Pera, vem cá, metralhadora de monte. Meu Deus. Essa é provavelmente a batalha com mais gente que eu já tive até agora. Então pode vir, amigão, vem com tudo. Isso, solado, maluco. Aqui tem mais dois, velho, que é o Morgan e também o Jin. Morgan derrotado. E agora vem, Jinzão. Também foi de berço. E com isso, como dá pra ver aqui do lado, eu ganhei duas novas coisas, que é o haki do armamento e também o haki da observação. Só que eu ainda não posso manifestar esse haki na minha mão. O que é um problema. Porque eu queria muito ver como ficaria a minha mocha vida de haki. E fora também que por ter derrotado aquele tanto de gente, eu ganhei uma nova habilidade, que é uma que eu posso dar vários socos ao mesmo tempo. Então, toma, meu parceirão. Nossa senhora, olha o tanto de burro. Parece até uma Goma Goma no Mi. Eita, olha só que veio aqui agora, mano. Tem literalmente um Smoker. Opa, amigão, você vai ser um pouquinho mais complicado, mas eu vou dar um jeito. Bom, aqui por enquanto, meu efeito Lugia consegue segurar um pouco das porradas dele. E o engraçado é que eu tô conseguindo acertar ele. Então talvez o meu haki que esteja ainda não despertado e esteja fazendo efeito. Pô, tá quase morrendo aqui agora com 8 de vida. Vem, Smoker, só mais uns hits. Ui. Foi, meu parceiro, boa! Bom, que eu até ganhei uma conquista ali chamada White Hunter. Uma coisa que eu acabei esquecendo de fazer também é aumentar aqui mais os meus status. Eu tenho 8 pontos pra poder gastar. Então eu vou colocar bastante aqui em força e também em vida. Agora, olha só, moleque, o tanto de coração que eu tenho. Literalmente duas barrinhas completas. E depois de mais um tempo derrotando NPCs, olha o que eu ganhei, moleque, Move 4. Que no caso é um... uma metralhadora de monte. Que ainda prende o cara no lugar, tá? Isso daqui é bem da hora. E como vocês sabem, aqui em cima tá escrito Barba Branca. E olha só, meio que eu encontrei ele. Só que ele tem 720 de HP. E bom, ele tá muito bravo vindo em cima de mim agora. Será que eu consigo dar um jeito de derrotar ele, velho? Pô, ele é muito poderoso. Então calma, vem cá, metralhador de monte. Bom, parece que ajudou um pouquinho, né? Ah, antes que você pergunte, eu ganhei essa espadinha aqui de um capitão pirata. Mas tudo bem, amigão, você quer vir pra batalha? Vamos com tudo, então. Outro slash. Pô, pelo que eu tô vendo aqui, ele não me tira muito dano não, hein? Pô, vem que eu solo, moleque. Ai. Tira assim. Tira demais. Também tem um cura aqui pra me atrapalhar na batalha. Calma, metralhador de monte mais uma vez. Eu acho que primeiro eu vou tentar dar um jeito no curo, velho. Pra conseguir focar só no Barba Branca depois. E foi de berço. Bom, que eu até ganhei uma conquista com isso. Agora me deixa livre pra poder lutar contra ele. Vem, amigão. Eu e você. Uma batalha de Katakuri versus Barba Branca. Pô, não é por nada não. Meio que ele ficou parado aqui. Eu consigo ficar acertando ele várias vezes sem ele me acertar. O que permite que eu dê muito dano nele sem ele conseguir me dar um hit sequer. E olha só, o menino já tá com 29 de HP. Só mais um hitzinho e... Oh, meu Deus, ele desviou. Foi de berço, velho. E com isso também eu desbloqueei o Haki do Rei. Será que ele finalmente foi despertado? Pera, é só vir aqui e... Haki do Rei. Funciona! Fora isso, ele também dropou um absento. Ela tá aqui, moleque. Olha só que da hora lá na minha mão. Ah, esse daqui foi sim um belo power-up. E se eu não me engano também, se eu vim aqui falar com ele, eu posso treinar aqui o meu estilo de luta de absento. Então eu aceito. E agora quando eu pego ela na mão, eu tenho duas habilidades novas. Que no caso é a habilidade Y, olha só. Eu ia falar que também tem outra, só que ela simplesmente não pronuncia. Eita! Eita, tá bom. Esperei ficar de dia e agora eu estou chegando aqui na próxima ilha pra pegar a última habilidade da mocha que falta. Como dá pra ver, meio que aqui tem uma Yamato. Olá, senhorita Yamato. Será que eu te solo? Essa é uma pergunta que eu tô muito em dúvida. Bom, acho que não custa nada tentar. Então, 3, 2, 1 e prisão de monte. Tá, eu acho que pegou nela. Só que ela sumiu. Ah, não, ela tá aqui atrás. E não tirou muito dano. Deixa eu tentar aqui a metralhadora de monte. Ela refletiu tudo? Ah, eu não sei, mas essa batalha aqui vai ser muito interessante. Então pode vir. Tentar conseguir acertar um hit. E meu Deus, só tiro 1 de HP dela, velho. Isso é um problema grande. Ela é muito resistente. Mas eu acho que com muita força de vontade dá pra solar. Bom, eu vou aproveitar que eu tô contra você e eu vou testar agora o meu haki do rei. Então eu só vim aqui e B. Meu parceiro, ela ignorou meu haki do rei. Olha, não pega nela, velho. Eu posso ficar fodando aqui que não pega nela. É imune. Vou ter que resolver nessa parada mesmo, Fiona. Pode vir. Pô, é engraçado que até agora ela tá sendo definitivamente o NPC que mais tá me dando trabalho. Bom, eu não esperava menos de quem quer ser Oden. Agora, nesse momento, ela já tá com menos de 100 de vida. Mas, parabéns, Yamato. Eu reconheço que você é verdadeiramente muito forte. Tanto que eu já tô até com a minha maçã dourada em segunda mão, pra caso eu realmente precise usar ela. E no final de tudo, acabou que eu não vou precisar usar. Mas mesmo assim, eu precisei de muita coisa pra derrotar ela. E olha só, ela dropou arma, velho. Deixa eu ver isso aqui.
Takeru Heavy Item. Olha só isso aqui, que da hora. Bom, aparentemente eu não vou usar tanto, porque ele já tá quase acabando. E ela também me dropou duas frutas, que é a Gomu Gomu no Mi e a Moku Moku no Mi. Duas que eu não vou usar, porque eu já tenho a minha. Não é por nada não, mas eu creio que agora essa parte aqui da ilha vai ser perfeita pra eu poder pegar a última habilidade. Por ser uma dungeon do Nether, eu creio que vai ter muito mob. Bingo, tem literalmente um spawner de Blaze. Só que ele não parece estar querendo pegar muito não, hein. Então eu vou descer aqui, que também tem uns ovos. Ah, legal, pode, velho. Eu nunca tô vendo, por eles terem muito HP, eles dropam muito XP, velho. Tá compensando demais. Opa, aqui eu achei outra pessoa. Bom, você por enquanto eu vou ignorar, mas pode ter certeza que um dia eu ainda vou ir atrás. E depois de um tempinho treinando no local do Nether, temos aqui agora a nossa última conquista: Move 5 Unlock. O que significa que eu agora desbloqueei todos os poderes da Mochi Mochi no Mi. E esse poder aqui, basicamente, ele é um... Oh, é tipo uma prisãozinha de Mochi. E eu prendo várias pessoas, porque se liga, eu prendi esses Zoglin e também o que tava atrás dele. E eu só mirei um. É, significa que eu já tô ficando muito mais forte. E o melhor de tudo é que eu ainda vou poder despertar a minha fruta depois. E olha o que temos aqui, mais um Smoker. Eu vou aproveitar você, amigão, pra testar a força atual da minha fruta. Primeiro, eu já te prendo. Agora, eu uso a metralhadora de Mochi. Pera, a metralhadora de Mochi. Boa, perfeito, consegui usar. Posso te puxar pra perto também. Que tira da prisão. Enquanto a gente tá aqui trocando soco, eu posso usar a minha metralhadora de Mochi. Ah, moleque, toma. Olha só que mantém ele preso. E... eita, ele acabou caindo aqui no buraquinho. Eita. Eu sinto muito por você, amigão. Bom, eu vou aproveitar que ele caiu e eu vou vir nessa abazinha aqui pra poder aumentar mais pontos ainda. Aparentemente a minha vida já tá no máximo, então agora é hora de deixar a minha força no máximo. E também já tá. Então eu vou partir pra minha velocidade, ou talvez a minha estamina, não sei. Também tá maximizada. Agora, a parte do haki, que eu ainda não tenho, então eu não posso maximizar. Mas eu posso maximizar sim o haki do rei. E como vocês sabem, eu já tenho um tipo de haki do rei, que é esse daqui. Só que aparentemente eu posso usar outro agora, que é... Não sei ainda. Talvez ainda não despertei. Talvez esse daqui possa ser até mesmo o haki do rei avançado. E agora que eu já desbloqueei todos os poderes da minha fruta, tem só um lugar nesse arquipélago que eu ainda não explorei, que no caso é essa casinha aqui na frente. Tá bom? Bora ver o que é que tem aqui dentro. Honestamente, eu iria ficar muito feliz se tivesse alguma coisa de armadura, até porque a minha aqui não é das melhores. Então, bom dia, senhores. Ah, tem uns esqueletos aqui. E tem um baúzinho. Ender Pearl, ok. Obsidian, vou pegar, nunca sabe quando vou usar. E agora nos outros andares. Bom, aqui tá muito escuro, mas esse baú tem bastante minério. Agora vamos chegar aqui no último dos andares. Eu quero aproveitar pra ver e testar uma coisa aqui da minha habilidade. Será que eu consigo prender todas as pessoas aqui ao mesmo tempo na Mochi? 3, 2, 1 e prende! Moleque, dá! Não é possível, velho! Eu consigo prender todo mundo que tá aqui na Mochi. Isso é muito roubado. Aí eu posso aproveitar e se liga, finalizar todo mundo. Se isso não for suficiente, eu posso finalizar utilizando o meu haki do rei. Moleque, isso daqui tá muito roubado. Ah, vamos ver se pelo menos tem algumas coisas aqui nesses baúzinhos. Tem umas espadinhas, só que não são melhores que a minha. Um arco, eu vou levar. Mais minério. E opa, aqui tem um mapa. Isso é interessante. Esse mapa é... É o mapa da ilha. Bom, com isso, acho que totaliza tudo que tem aqui nessa estrutura. E depois desse lugar, a exploração do arquipélago foi completa. E nesse exato momento, faltam muitas poucas coisas pra eu ainda poder desbloquear o potencial total da minha fruta. Que sim, eu posso ter chegado ela no 100%. Mas eu ainda não despertei ela. Pra poder fazer isso, eu vou ter que masterizar o haki. E pra poder masterizar esse haki, eu vou precisar do Rayleigh. Só que como vocês viram, não tem nenhum aqui no arquipélago. Então eu vou precisar de um barco pra ir atrás da ilha dele. E óbvio que pra isso, eu vou ter que voltar aqui pro meu barquinho. E bom, navegar num barquinho desse tamanho, nesse tanto de chuva aqui, acho que dá uma ótima ideia. Mas eu não tô nem aí. Bom, mas antes disso, eu cheguei aqui nessa ilhazinha. E logo de cara, me lembra muito uma espécie de alabasta, véi. Se liga, tem aqui uma piramidezinha, pá, desertinho. E agora, vindo aqui dentro da pirâmide pra poder pegar o loot, opa, tem um crocodile, mano. Combina muito, literalmente é um crocodile de alabasta. O lance é que eu bati nele, ele sumiu. Ah, véi, se prendeu aqui em cima. Senhor crocodile, eu quero uma batalha justa, então pode cair daí. Vai, 3-1, vem, mexe zoom. Pô, ele mal consegue me bater direito, velho. Tiro muito HP dele e ele mal me acerta. Certo. Ó, então toma aqui essa metralhadora de Mochi. Ih, olha lá, ele me usou um furacão de areia. Mano, que ataque da hora. Fora isso também, ele levou a pirâmide inteira embora. Eu tenho que tomar cuidado, porque ele pode me jogar na água. Tá, amigão, cai de novo que eu preciso continuar X1. Eu vou prender ele aqui com a Mochi e aproveitar, porque cada ataque que eu dou nele com a minha bicicleta tira muito HP. Ó, nesse exato momento o homem tá usando tipo um ataque que pega no chão. Só que ele também tá com muito pouco HP, então, amigão, sinto muito, mas só falta alguns itens. Quero ver se eu finalizo essa batalha na verdade, utilizando meu haki do rei. Se ele quiser deixar eu sair desse furacão de areia, eu agradeço. Aí, chega aqui agora e haki do rei. É só ficar flodando e tu. É, não pega nele por algum motivo. Então vai ter que ser no hit. Pô, crocodile completamente derrotado. Mas agora é o seguinte: se eu realmente quiser poder despertar minha fruta, eu vou precisar de haki. E pra isso eu preciso encontrar um NPC específico que se chama Silver's Rayleigh. Então eu vou ter um bom caminho pra poder navegar. E tendo essa informação em mente, eu saí alto mar à procura dele. Até que eu encontrei essa ilha aqui. E ela é muito bizarra, porque se liga só, é literalmente uma ilha do deserto, que é quente. E em volta tem um monte de geleira. Bom, dando uma boa olhada aqui, ela só parece uma vila normal. Se bem que tem uma casa separada lá longe. Chegando mais perto aqui dela, a gente pode saber o que é que tem aqui dentro. E vamos ver. Ok, tem um peixe.
X, só que tem algum nick aqui também. Opa, aqui fora, literalmente o Rayleigh. Será que essa daqui é a casa dele? Bom, pode ser. Mas olá, senhor Rayleigh. Clique para pegar a quest do Haki. Tá, beleza. Você quer aprender o buzo Haki? Pra isso, você vai ter que fazer algumas coisas pra mim. Beleza. Eu aceito. Tá, agora a quest se chama Rayleigh Quest. E se eu for abrir aqui, pra poder fazer ela, eu vou ter que literalmente derrotar 64 zumbis e pegar a carne deles. E pra minha sorte, isso daqui vai ser muito mais simples do que parece. Até porque nesse mundo aqui tem algumas ilhas que tem dungeons. E isso vai me permitir matar esses zumbis muito mais rápido. Mas, antes de eu ir atrás dessas ilhas, aqui tem uma coisinha também que tá me interessando, que é uma espécie de casinha meio soterrada aqui, velho. Olha só, aqui dentro tem nada e umas roupinhas. Beleza, então. É literalmente uma loja de roupinha. Tá, maneiro. E vocês lembram que eu falei também que ia ser muito mais fácil poder farmar essas carnes de zumbi aqui nesse mundo. Até porque tinham dungeons. E essa casa falsificada aqui do Rayleigh também é uma delas. E antes que você fale porque é falsificada, porque essa daqui não é a casa do Rayleigh original, se liga. Eu tô literalmente em outra ilha. Mas se eu vim aqui dentro, ó, tem um spawner de zumbi. Ele pode ter uma cabeça de peixe, mas ainda assim é um zumbi. Agora tudo que eu vou precisar é ficar aqui enquanto eu farmo todas essas carnes. E agora que eu vi também, no meu inventário eu já tinha 25. E no total agora eu já tenho 27. Yep, vai ser muito mais rápido do que eu imaginei. E depois de um tempo farmando, olha só, Busso Train, velho. Apareceu a conquista ali em cima e eu já tenho aqui 64 Rotten Flash. Vou ter que ir agora pra casa original do Rayleigh pra ver se eu tenho que completar a missão com ele. E olha só, você quer aprender o Busso Haki? É, mas eu acho que eu já aprendi, não. Eu já tenho tudo aqui. Até porque a conquista foi concluída. Ah, mas se liga se ele do lado, velho. Eu posso apertar a letra J. E apertando ela, o Haki tá feito, mano. Olha só aqui na minha mão. Com isso agora já significa que a minha fruta tá despertada. E o melhor de tudo isso é que agora todos os meus poderes mudaram. E antes que eu me esqueça, pra eu poder segurar o Haki, eu vou vir aqui e aumentar um pouco nesses status. A única coisa que eu vou precisar agora em si mesmo vai ser um local bom pra poder realmente testar os meus novos poderes. E não é por nada não, mas eu acho que encontrei um lugar completamente perfeito pra isso. Que é essa ilha deserta aqui que tem uma base da marinha lá na frente. Só que antes de eu pisar lá, eu queria ver o que, que é esse lugar aqui. Parece ser outro tipo de lojinha, só que essa daqui é um pouco bem diferente da outra. Ó, vamos dar uma olhadinha mais de perto e parece ser uma lojinha de arma, ok? Isso é interessante. Mesmo que eu tenha me absente e seja super forte, eu posso encontrar algo melhor. E é sério que tem um capanga do Kuro justo aqui dentro, tá? Foi de base. E eu vou levar esse esqueleto aqui de base. É, literalmente um lugar de arma. Opa, aqui tem outro absente, dá pra pegar? Eu acho que não, acho que é só decorativa. Tá, porque tem outras espadas aqui. Pera, eu consegui acertar essas... Eu consegui girar. Dá pra... Eu acabei de pegar uma saber de graça? Ok. Eu acabei de pegar uma saber de graça. Só que pelo dano dela, só C6. Eu acho que ela é falsificada. Bom, pelo menos é o que eu tô pensando. Deixa eu falar com esse cara aqui. Olá, senhor. Ele vende aqui a Griffon. Ah, tá. Pode crer, porra. A Griffon que é a espada do Shanks e ela dá 9 de dano. Só que pra eu poder pegar ela, são 64 esmeraldas e 50 diamantes. O que é muita coisa. E pra ser sincero com vocês, a arma que eu mais quero atualmente é a Mogura do Katakuri. Então, eu acho que nada disso daqui vai poder me servir de muita coisa. Até porque nesse momento eu também já tenho absento. Se bem que, olha, essa armadura de diamante aqui, toda bonitinha, eu vou ter que aceitar, né, meu parceiro? Sinto muito esse, senhor, eu juro que um dia eu te pago. É, um dia? Então, muito obrigado. E eu sei que agora sim eu posso ir lá naquela base da marinha. E quem diria, o máximo que tem aqui é um grupo de marinheiros. Bom, como eu tô aqui pra testar meus poderes, eu já vou ativar o meu Haki. E o primeiro é esse Z aqui, que é um soco explosivo, já é bem diferente. O segundo, que é o X, também é uma versão daquela metralhadora que eu já tinha. Só que o terceiro, pelo que eu tô vendo ali, ele é bem diferente. Então eu vou pular aqui. E terceira habilidade. Ah, é um socão de fogo. A quarta. Oh, se liga só, uma versão melhor daquele soco de mote. E a última, se eu não me engano, é a minha habilidade mais forte, a minha ultimate. Então eu venho aqui e G. Mano, olha essa habilidade, que da hora, tá até tocando uma musiquinha. É literalmente aquela lá que ele faz tipo um bastão de ferro. Eu tô girando tudo, ó, eles estão tomando dano e ao mesmo tempo eles não conseguem se mover. Tudo bem que eu também tô preso, mas olha só que da hora. E pô, ela dura um tempo bem grande, mas explode. Eu derrotei todo mundo que tava aqui de uma vez. Bom, como deu pra ver agora, essa é a minha fruta no nível despertada e ela é extremamente forte. Só que pra ter certeza do potencial dela, eu quero derrotar um boss. De preferência, seja muito mais forte que esses marinheiros que estavam aqui agora. Pra minha sorte, eu encontrei justamente o que eu queria. Porque aqui nessa ilha, se liga só ali em cima, tá escrito Akainu. E bom, eu não preciso nem falar que ele é muito mais forte do que o marinheiro comum. E ele vai ser a chance perfeita pra poder testar a minha fruta despertada. Então vem aqui, ativa o meu Haki e vambora, Akainu. Vamos sair no soco. Primeira habilidade Z. Joga fogo nele. Acho que ele também pode me jogar fogo, que é meio ruim. Eu posso usar também aqui o meu V, que é uma metralhadora de mochi nele. Olha só, dá bastante dano. O meu C, que é uma mega explosão. E o meu X, que é uma versão ainda melhor da metralhadora. E meu ultimate, será que dá muito dano nele? Usei aqui e aparentemente ele não foi pego. Ou ele foi? Eu não consigo decifrar. Ah, e o bom também que eu descobri que eu posso comer enquanto eu tô usando meu ultimate, que me deixa muito mais forte. Tá, usei aqui, ele tá aqui na minha frente. E ok.
terminei de usar. E minha habilidade foi tão forte que crashou o meu jogo, velho. Quando eu voltei, ele tava aqui por algum motivo. Mas tudo bem, a minha vida tá mais baixa, então eu vou comer uma maçã dourada e utilizar o haki da minha fruta de novo, porque assim o meu dano fica muito maior. E pô, não é por nada não, mas como deu pra ver, ele conseguiu sim tirar um dano meu. É porque eu voltei aqui pro jogo com muito menos vida. Mas mesmo assim, aparentemente eu ainda tô levando a vantagem. O único problema da minha fruta quando ela tá despertada é que nesse momento eu não posso fazer ali aquele dano que eu faço pra poder regenerar minha vida. É, literalmente acabei de encontrar um defeito. Uma dúvida também, será que o haki do rei funciona aqui no Akainu? Haki do rei, pô. É, não. Tá, mas agora sim eu posso voltar a fazer rosquinhas e acabar com ele. Cara, o problema é que ele me taca fogo. Isso sim tirar muito do meu HP. Mais nada que não seja solável. E olha, eu queria falar com o cara tão insano que ele sumiu desse buraco d'água. O HP dele ainda aparece ali em cima, só que ele que é bom, eu não tenho a menor ideia de onde ele foi parar. E olha só, aqui do lado também tem rei dos mares. Pô, isso é bem legal. E eu acho que eu acabei de ter uma ideia, que pode ser muito idiota, mas eu quero muito testar. Como vocês sabem, o primeiro ataque aqui da minha mocha serve pra puxar, então será que eu consigo puxar o rei dos mares, velho? Pera, fica aqui, puxei. Nossa, errei feio. Deixa eu vir aqui tentar de novo e puxei. Deu, mano, que da hora. Se liga, eu puxei o rei dos mares aqui pra terra. Ah, eu vou tentar pôr ele aqui no meio da ilha agora. Pera aí, puxa de novo e, mano, olha que da hora. Ele literalmente tá aqui no meio da ilha. Pô, se que ele é um cara muito simpático, eu não vou derrotar ele não. Eu vou até voltar ele aqui pra água. Volte, amigão, volte pra água. Aí, só mais um pouquinho e você está devolvido ao seu habitat, velho. Aí, perfeito. Seja muito feliz aí na água. Sendo bem honesto, por mais que eu não tenha conseguido terminar de derrotar o Akainu, porque ele foi pra alguma outra dimensão alternativa dentro daquele buraco, ainda assim, eu tenho certeza que a minha fruta tá muito forte, porque ele é um almirante ainda por cima de fogo, que me dá dano contínuo com o tempo. E mesmo sendo tão roubado assim, eu tava conseguindo acabar com a raça dele, o que confirma mais ainda que a teoria da minha fruta despertada me deixou hiper mega ultra forte. E olha só, também agora consegui usar aqui o meu novo haki do rei. Eu fui só testar aqui apertando o Shift J e eu consegui usar. E literalmente saiu um haki vermelho, que parece muito mais forte que o meu anterior. Sinceramente, pareceu muito um haki do rei avançado, que é muito da hora. E bom, se agora eu já tenho o haki do rei avançado, haki do armamento e a minha fruta despertada, eu acho que eu já tô chegando perto do nível de poder derrotar o Luffy Gear 5. E pra ter a confirmação disso, eu vou precisar encontrar um Luffy primeiro. E no caso, o outro Luffy que eu tô falando é esse daqui na minha frente. Sendo bem honesto, demorou muito tempo pra encontrar, mas vamos lá, vamos ver o quão forte eu tô. Vem cá, amigão. Meu Deus. Eu tirei mais da metade da vida dele com apenas um hit. Pô, eu sei que esse Luffy aqui, ele quase mal tem coisa, porque ele é literalmente um Luffy nas suas formas mais iniciais. Só que olha só, eu já sou forte o suficiente pra ele mal conseguir me acertar um ataque, ó. Ele não consegue. Bom, eu acho que eu consigo acabar com ele aqui com o meu haki do rei. É, exatamente, eu consigo subjugar o Luffy utilizando o meu haki do rei. Yep. Já significa que eu tô muito, mas muito forte. Então, Luffy Time Skip, Luffy de Wano com Gear 5, estejam preparados. Aqui na minha frente tem um Katakuri. E se eu quiser provar que eu sou a versão mais forte, eu preciso de fato derrotar ele. Então, amigão, pode vir aqui, vamos ver qual de nós dois é o melhor usuário da Mochi Mochi no Mi e o de fato verdadeiro Katakuri. Ó, já tirei metade da vida dele com a minha Bicento, velho. E agora, pera aí, vem cá. Eu vou despertar a minha fruta e eu vou usar em você aqui agora a minha metralhadora de Mochi. Tô, meu parceiro, em você mesmo. Usa ela de novo e olha só que batalha da hora, velho. Porque são dois usuários de Mochi. Só que não é por nada, não. Mas a minha tá despertada e ele foi de berço. E o melhor de tudo isso é que ele dropou esse itemzinho aqui chamado Mogura, que é literalmente o tridente dele. Agora eu posso falar que de fato eu sou um verdadeiro Katakuri. Se liga só como é que fica essa armadura, velho. Fica muito da hora. Ah, e eu dropei meu item no chão pra mostrar pra vocês. E a minha armadura despawnou. Eita, que beleza. Mas tudo bem, isso não é motivo de ficar triste, porque o Katakuri foi só o primeiro de vários bosses que eu vou ter que derrotar ainda hoje. Até porque se eu vim aqui na Bot Conquista, dá pra ver que tem muita coisa pra fazer. No caso, derrotar um Ace, um Crocodile, que eu lembro de já ter derrotado, mas ok. Um Luffy, Time Skip, derrotar mais marinheiros. E por final, derrotar o poderosíssimo Luffy de Wano, que é o último boss dessa série. E vamos lá, que o primeiro deles que eu achei foi logo um Ace, que tá aqui na minha frente. E olha só, já veio puxar briga. Amigão, você realmente tá preparado. E opa, ele tentou me jogar longe. Só que eu vou aproveitar, já que você é um Logia, e eu vou lutar com você com o meu haki ativado. Assim, além de poder lutar de igual pra igual, eu posso usar as habilidades da minha fruta completamente despertadas. Então é, amigão, vamos com tudo. Metralhadora de Mochi, tô subjugando ele. E é sério, o Mogura também tá sendo muito eficaz. Agora, Mochi Explosivo. E ele rebateu meu soco. Olha lá, mané. Ih, ele tentou usar aqui um Deus do Sol. Tá, foi bem da hora, mas ele se auto-prendeu. Então foi mal, amigão, mais socão. Pô, ele tá conseguindo rebater todos os meus ataques, velho. Pelo menos todos da fruta, estão todos voltando. Yep, vai ter que ser aqui no hit mesmo. Uma coisa que eu não testei é algum ataque pesado com a Mogura, né? Deixa eu testar aqui e B. Toma! Mano, que ataque da hora! Ele foi muito diferente dos outros que eu já tinha testado. Deixa eu testar aqui de novo, Strong Slash. Pô, muito louco. E parece que eles sim estão sendo muito eficazes, porque olha, a vida do Ace já tá em 127. Então eu vou vir aqui de novo e Strong Slash. Toma, Cizão. Outra questão mais, será que eu consigo usar algum ataque que eu aprendi com a Bicento aqui com o meu Mogura? Aparentemente a resposta pra isso é um não, então tudo bem.
Agora, nesse momento da luta, olha só como é que tá ficando a ilha, velho. Completamente cheia de fogo e começou até a chover pra apagar o fogo. É isso, eu acho que esse daqui não é um bom sinal de sorte pra você. E eu vou te finalizar aqui com o meu Strong Slash, velho. E a conquista do Ace foi concluída. E agora, pela listinha, o próximo depois dele vai ser o Crocodile, velho. Voltei aqui pra ilha que eu treinei meu Rocket Rayleigh pra ver se eu encontro o Crocodile. Até porque esse lugar aqui é literalmente um deserto. Bom, olha só o que tem aqui, velho. Literalmente ele. Tá, agora, amigão, mais uma batalha que eu tenho que ganhar. Você eu já ganhei uma vez, então vamos tentar de novo. Quero vir aqui e ver quanto de dano esse Strong Slash vai dar em você agora, porque no Ace foi super efetivo. Se bem que parece que eu errei. Pera, Strong Slash. Nossa, vai dar muito dano. É, Katakuri com ótimas habilidades. Espadachim tá mais que confirmado. Ó, se liga, nesse momento ele tem 107 de HP. Se eu usar Strong Slash de novo... É, eu usei errado, boa. Como eu tava dizendo, agora ele tem 75. E se eu usar Strong Slash de novo... Ele vai ficar com... Mentira. Ele foi literalmente obliterado. Deu 75 de dano esse Strong Slash. Cara, esse Mogura me deixou muito mais forte. Bom, com isso a gente tem mais duas conquistas pra lista. Que é a conquista do Desert King do Crocodile. E também essa daqui, que é o colapso dos Chichibukais. Que pede pra gente derrotar algum, que no caso foi o Crocodile. Agora, antes da gente começar a caçar os Luffys, ainda tem mais essas duas aqui pra fazer. Uma delas é pra matar 100 piratas. E a outra é pra derrotar 100 marinheiros. Bom, vai demorar um pouquinho, mas a gente consegue bem rápido. E assim então eu comecei a derrotar um por um de cada. E depois de bom tempo, amigos, cá estamos com as duas conquistas concluídas. O que significa que agora só falta caçar as outras versões do Luffy, que é a Time Skip e a final, que é o Luffy de Wano com Gear 5. E pra poder encontrar esse Luffy aqui, que é o Time Skip, vai ser bem fácil, até porque ele pode spawnar em qualquer lugar aqui do mapa. E olha, eu sei que eu falei que ia ser fácil, mas isso daqui me surpreendeu porque foi até demais. Então vambora, amigão. Eu sei que esse daqui ele já tem o Gear 4. E pra quem lembra do anime, sabe que na luta contra o Katakuri, ele tinha até o Snake. O que significa que esse Luffy aqui tem um poder parelho ao Luffy que derrotou o Katakuri. Só que eu, amigão, sou um Katakuri diferente. E eu não vou perder pra você, custe o que aconteça. Já toma aqui esse Strong Slash de novo. E agora, ele já se encontra no modo Gear 4. Só que bom, eu acho que nem assim vai ser suficiente, amigão. Pode vir. Nossa, você já tá com 35 de HP. Aquele Strong Slash deu muito dano. Mais um então, e foi de berço. Com isso, o Luffy Time Skip também foi obliterado. Agora pra derrotar o Wano, eu vou ter um problema. Que no caso, eu vou ter que derrotar a tripulação inteira do Luffy. E bom, isso faz muito sentido, porque eles só querem defender o seu capitão. Mas agora que eu cheguei na ilha, eu não vou deixar isso barato. E aparentemente tá toda a tripulação, menos o Chopper. Que eu acredito que ficou lá naquele buraco dos últimos episódios. Mas tudo bem, amigos. Eu sinto muito pra vocês, mas eu simplesmente não posso parar. Então vem, pode vir todo mundo ao mesmo tempo, ou cada um de uma vez. Eu sinceramente não me importo. E olha, o Jinbei já foi de base. Tá, até começou a chover pra mostrar que o clima dessa batalha é triste. E bom, nada contra vocês, pessoal, mas eu prometi que eu ia derrotar o Luffy. Então é pela minha palavra. Por isso, Haki do Rei avançado. Se liga, eu literalmente paralisei todos. Agora vem aqui, desperta minha fruta e usa minha habilidade Ultimate. Vamos ver se eles de fato conseguem sobreviver a todo esse poder. Tá carregando e vamos ver se eles vão resistir o dano. Ok, foram jogados pra cima, caíram de volta e é, sobreviveram. Bom, meus sinceros parabéns, estão durando mais do que imaginei. Bom, Frank também já foi de berço. Vou aproveitar que o Zop tá me atirando daqui de cima e eu vou dar um jeito em você logo. Tchau também, Zop. Agora, Nami, Robin, Sanji. E quem diria, só falta você, Zoro. E eu cheguei no nível que ele mal consegue me acertar com a espada. Se ele tá tentando, mas eu tô rebatendo com o Moguro ao mesmo tempo. É como se nossas armas estivessem se chocando. E bom, eu sinto muito pra vocês, Zoro, mas eu preciso honrar a minha palavra, então é o seu final. Tchau, foi solado. Com isso, o último que falta é oficialmente o Luffy. E depois de mais um tempo viajando, aqui estou eu na ilha da batalha final contra o Luffy. E por sinal, já dá pra ver ele logo aqui, e ele tá vindo direto na minha direção. Bom, como sinal de respeito e honra por você ser um grande guerreiro, Luffy, eu também vou ir com tudo direto. Então, fruta despertada, eu já vou começar aqui utilizando meu Haki do Rei avançado. Agora você é obrigado a ficar parado. E vamos ver o quanto de dano eu tiro antes que você use o seu Gear 5. Ó, a vida dele já tá reduzindo bastante, e eu tive uma ideia. Eu quero aproveitar e usar meu golpe mais poderoso físico contra você, que é o Strong Slash. Toma! Olha, quebrei grande parte dessa ilha e tirei muito HP dele. Pode, amigão, aí, se transformou já aqui agora no Gear 4. Ele de fato tá conseguindo botar uma pressão. Mas não é à toa, até porque essa daqui é a versão mais forte do Luffy até agora. O seu único problema é que você também tá lutando contra a forma mais forte jamais vista do Katakuri. Então pode ser Gear 4 ou Gear 5 que você não vai conseguir me derrotar. Até porque eu fiz essa promessa pra mim mesmo. Não é por nada não, mas eu não tô afim de descumprir ela. Já vou aproveitar e vir aqui pra usar Strong Slash de novo e toma! O Box tira muita vida dele. E pode vir, amigão, usa tudo que você tem. Strong Slash de novo e toma de novo. Vou aproveitar despertar a minha fruta e eu vou usar tudo que eu tenho nele. Primeiro poder, ah, ele rebateu. Segundo poder então, metralhadora. E aparece que ele continua rebatendo. Tá, mas eu não vou deixar barato de qualquer forma. Pode rebater quantas vezes você quiser, que não vai ser suficiente. Aqui do Rio avançado, tá, acho que eu consegui paralisar ele. E olha só, ele perdeu a forma dele. Bom, vamos ver se sem a forma você consegue contra mim. É, ele conseguiu rebater todos os meus tiros, mas ele tá tomando muito mais pressão do que antes. E toma. Inclusive, agora que ele tá um pouco nerfado, vou poder prender ele na mochi e usar todos os ataques que eu bem quiser. Bom, de algum jeito ele conseguiu se libertar. Então pode vir, amigão, vem com tudo. E não é por nada não, Luffy, mas se você não usar. Aí, usou literalmente o Gear 5. É isso que eu tava querendo. Se você for lutar contra mim, eu quero que você venha com tudo. Mas eu acho que até agora esse pá já foi tarde demais. Ou não, ele me tirou bastante HP. Prisão de mochi. E beleza, não caí na água. Ele simplesmente
simplesmente ficou gigante. É, o tamanho dele já diminuiu e ele continua. Eu vou aproveitar então e voltar usar aqui meu hack do rio avançado. Agora já imobilizado, eu vou te prender de novo, utilizando aqui a minha mochi. E é, pelo visto não funcionou. Mas eu sei que pode funcionar. E simplesmente se chama Strong Slash. Toma! Olha só, tá com apenas 29 de vida. Pelos meus cálculos, só outro Strong Slash vai ser necessário pra poder acabar com você de uma vez por todas. Então, toma! Ainda não foi, ele tem quanto de vida? Literalmente muito pouco. Vem cá, mais um hit. Prisão de Moshi. Era mais um Dunnett, que agora não tem que você faça. É o seu último momento derrotado. Com isso, eu finalmente me vinguei e me provei ser o guerreiro mais forte que existe nesses mares. Mas bom, uma coisa eu tenho que admitir. Foi uma ótima batalha. Tanto que a ilha foi completamente destruída. E eu acho que com isso também, prova que eu cheguei no nível máximo do Katakuri. Até porque eu tenho todos os tipos de haki, incluindo o haki do rei avançado, a arma do Katakuri e a Moshi despertada ao seu 100%. Ó, essa definitivamente foi uma ótima jornada. Mas e agora, rapazes? Que ela chega ao fim. Então, muito obrigado por quem curtiu essa série. Até a próxima. Valeu, falou. Tchau.